Olá, e é dessa forma então que se faz para retirar o som do teclado de descagem no seu Samsung A17. Para fazer isso, pessoal, você vai lá em configurações, depois som e vibração, som do sistema e temos aqui o teclado de descagem. Então, se você não quer que saia som lá no seu teclado de descagem do seu aparelho, é só desmarcar essa caixinha. Desmarcado agora aqui no teclado de descagem, ó, a hora que você utilizá-lo, ó, ele não emite nenhum som, tá ok? Bom, espero que esse vídeo tenha te ajudado de alguma forma. Não se esqueça aí de curtir, se inscrever e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.